Ai, ó, o cara lá cravadão nele lá. Tem alp fundo lá, viu? Se quiser. Ah, velho, não sei se é. Passa a bombeira. Tem na liga, ô Cauê. Tem liga. Cuidei, azul. Ele tá na boca. Tem mais um funeado. Menos 63 embaixo do céu aí. Tá de 12. Caralho. Puxa da ligação, tá ligação. Bom, bom aí. Mano, podia ser verde aí, mano. Podia ir. Não. Só tu calar a boca e jogar um pouco mais. Ah, o cara é chato.